Então, meu principal objetivo aqui com vocês é esse, de passar o conhecimento, técnica de pilotagem que a gente pode aproveitar nas ruas para dirigir com segurança. Nunca, tá? Começa a usar o contra-esterço. Fez no meio, no meio. Isso, bem melhor. Vai lá. Você vai virar o volante, tá? É o tempo inteiro sem parar. E vai jogar o peso pro outro lado, tá? Então, sempre suave e gradativo, vai. O apoio que a Honda está dando para o meu centro de treinamento está sendo de super importância. Com isso, eu estou conseguindo abranger um número de motoristas muito maior, visando a segurança no trânsito e que a gente tenha um trânsito cada vez mais harmônico e em paz, diminuindo assim o índice de acidentes. Com harmonia no trânsito, a gente chega no nosso destino, com certeza. Música.